E aí galera do canal, tudo bem? Nesse vídeo eu vou ensinar vocês como fazer stake das suas moedas One Flare. Se você não tem One Flare e já ouviu falar, tem aqui um cardzinho de como comprar o One Flare, tá? Todo passo a passo, assiste esse vídeo para você comprar. E depois, se você decidir fazer stake dela para estar ganhando com as suas moedinhas que você tem, siga esse vídeo aqui, tá, pessoal? Link tá aqui na descrição para você se cadastrar aqui no site PeopleFlare, para você tá conseguindo fazer stake. Link aqui na descrição, clica nele, faz o teu cadastro. E após tu fazer teu cadastro, então agora, pessoal, vou logar aqui na minha conta, logue aí na sua, tá? Prontinho, já estou logado na minha conta aqui na PeopleFlare. Agora, pessoal, você vem aqui em minha conta, stake, mais stake. Vamos lá. Aqui, ó, pessoal, você tem aqui a opção aqui, ó, depósito. Então você tem que mandar as suas One Flare para cá para poder fazer o stake. Como que a gente faz isso, ó? A gente vem aqui, ó, depósito. Aqui, pessoal, é o endereço que a gente vai cadastrar o nosso endereço, tá? Ó, o seu endereço, Your Flare Address. Então você vai entrar na sua MetaMask. Se você assistiu o vídeo de como comprar, você sabe todos os passos de como ter a sua MetaMask com a rede Polygon. Não vou entrar nesse detalhe porque tem vídeo aqui no canal mostrando. Então vá lá e assista. Aí aqui, pessoal, vou selecionar a rede Polygon. É aonde tá as minhas One Flare. Tá aqui minhas One Flare, tá? Então, qual o endereço que ele tá pedindo aqui? É esse aqui, ó, pessoal. Você copia aqui, ó, cola e salva. Tem que ser o mesmo endereço, tá, pessoal? O endereço que você vai depositar tem que vir do endereço da sua carteira. Então, não cadastre aqui o endereço da sua MetaMask e mande da Trust, um exemplo, porque não vai aceitar, você pode perder suas moedas. Então, o mesmo endereço que você cadastrou da sua carteira é o mesmo endereço que você vai enviar, certo? Beleza, então tá. Já tá configurado aqui. Agora você já pode enviar suas One Flare. Agora o que é que tu vai fazer? Tu vai copiar aqui, ó, vai copiar esse endereço aqui, ó, é o endereço que você vai enviar suas One Flare. Beleza? Vamos lá agora. Aí você vem aqui na sua MetaMask. Vai clicar aqui, ó, One Flare, vai clicar em enviar, cola esse endereço aqui, ó, cola esse endereço. Aqui, ó, você diz a quantidade, coloca aqui máximo e clica em próximo. Desce aqui, confirma. E vamos aguardar agora o saque. Já enviamos, agora vamos ter que aguardar cair aqui na PeopleFlare, pessoal. Ó, confirmado a transação, já foi confirmada aqui pela carteira MetaMask. Então agora vamos só precisar aguardar cair aqui na PeopleFlare para a gente estar fazendo nosso stakezinho maravilhoso. Pronto, pessoal, aqui ó, caiu aqui ó o depósito confirmado, tá? Agora a gente já pode fazer nosso stake. Agora como é que a gente vai fazer? Vamos vir aqui, minha conta, stake. Pronto, tá aqui nosso saldozinho já bonitinho, certo? Aqui, pessoal, você vem aqui, ó. E aqui, se você tem dificuldade aqui no inglês, vamos traduzir, uso o Chrome aí, ó, traduzir para português. Aqui você tem que ficar bem atento, tá, pessoal? Ó, o mínimo para você estar fazendo stake tem que ser 500 moedas, tá? É, menos de 500 você não vai conseguir fazer. E aqui, pessoal, você vai escolher aqui o tempo que você quer deixar em stake. Quanto mais tempo, mais porcentagem, né? Mas no caso, eu gosto de fazer esse aqui sem bloqueio. Por quê? Porque se a moeda valorizar muito, eu vou lá e faço aqui, finalizo o stake e faço o saque, tá, pessoal? Porque se você fizer aqui de 12 meses e a moeda valorizou e você não vai ter como sacar, certo? Então, mas se você quer deixar para longo prazo, aí você escolhe o tempo, ó, um mês são 11%, 6 meses são 13%, você decide, tá? Eu vou fazer esse aqui, ó, de sem bloqueio, tá? E aí eu clico aqui, ó, pessoal, participar agora.
Aqui, pessoal, ele pergunta quanto que eu quero fazer. Aqui você pode vir, ó, pegar aqui logo o valor aqui em cima, ó, copia. Vou copiar. Copiar aqui, ó. E aí participar. Aqui você cola, certo? E clica aqui, ó, apostar agora. Insira um valor válido. Eu vou tirar esses quebradinhos aqui, ó, que eles querem números inteiros. Então vamos lá, apostar agora. Agora, prontinho. Notem, pessoal, que agora ficou só 0,21 aqui, ó, de saldo. E tem um aqui em stake, ó, 68.704.444. Pronto, você já está fazendo stake, tá? Se por algum caso você quiser cancelar o stake, é aqui, tá, pessoal? Clicou aqui, ó, já vai ficar disponível aqui para você fazer o saque das suas moedas, tá, pessoal? Agora, se você quiser ver seus ganhos, você vem aqui, ó, em recompensas diárias. Aqui em recompensas diárias, você desce aqui, ó, bonitinho, ó. Vai chegar nessa área aqui, ó, pessoal, ó, tá? E aqui, ó, você pode tirar suas recompensas com ZEC, OneFlare e Matic. Como a gente tem a carteira Matic, você pode sacar Matic ou OneFlare lá para sua carteira. E a dica, pessoal, aqui, ó, não vá se confundir. Tem muita gente aí fazendo o quê? É, vindo aqui na MetaMask e cadastrando esse endereço aqui, ó, da Ethereum. Tá, pessoal? Se atenta. Tenha bastante atenção. É a rede da Polygon, tá? Presta atenção aqui, ó. Você vai selecionar a rede da Polygon. Rede da Polygon. E aqui, o endereço que você tem que colocar aqui para saque das suas recompensas é esse endereço da Polygon, tá, pessoal? Cara, teve rapaz aqui que colocou a rede da Binance. Vê aqui, colocou a rede da Binance aqui. Não vai receber, tá? Então, se atenta, rede Polygon, copia aqui o enderecinho bonitinho e deleta aqui se você colocou da Ethereum, colocou da Binance e coloca a rede da Polygon e afirma, tá? Pronto, olha só, após você tá com seus ganhos, você vai clicar aqui, ó, em retirar, bonitinho. E aí vai para onde? Vai para sua carteirinha MetaMask aqui, ó. Ele vai perguntar quanto você quer retirar, você diz máximo quando você já tiver e clica em retirar, pessoal. Então, é assim que você faz stake, é assim que você retira os seus ganhos, tá, pessoal? Eu espero ter ajudado vocês. Se restar alguma dúvida, comenta aqui, vamos batendo um papo. Valeu, pessoal. E use o link que está na descrição para você fazer o seu cadastro na PeopleFlare, tá, pessoal? Valeu, pessoal. Um forte abraço, fique com Deus e tchau, tchau.